Fala aí pessoal, como é que tá? Mandro falando aqui mais uma vez e sejam bem-vindos ao nosso segundo extra de Mega Man X. E nesse vídeo nós estaremos concluindo um desafio, que é derrotar os 8 boss desse jogo sem armadura e somente usando o X-Buster, sem nenhuma das armas especiais. Na verdade, esse é só mais um vídeo de desculpas por eu ter apelado tanto na série principal. Então, eu decidi trazer esse vídeo para vocês. Mas enfim, vamos ver qual fase vou começar aqui. Eu acho que eu vou na fase do Shin Chameleon. Pra quem não sabe, esse foi o primeiro boss que eu derrotei nesse jogo. Por isso, isso me marca muito. Vamos ver se eu consigo de novo. Aí, eu vou estar cortando direto pra parte dos boss. Senão, isso vai ficar demorando muito. Mas eu prometo não cortar minhas mortes. Ok, vamos ver. Ai, já comecei levando espinho. Mas tá tranquilo, vamos ver. Esse início não foi muito bom. Tá nada favorável. Tá bom, ainda dá pra recuperar. Tive nem metade do HP dele, eu já perdi metade da minha. Não, mas enfim, dá pra ganhar, vamos vencer. Esse não é um chefe muito difícil. É só saber o padrão dele. É só passar pro outro lado, é só atirar de novo. Só que eu inteligente que sou, deu um tiro carregado pro lado oposto. Ok, então praticamente empatado. Eu só não posso dar mole. Ok, quase. Mais uma já era. Será que eu consigo? Não, não posso perder as esperanças. Eu tenho estratégia, eu tenho garra. Então eu vou vencer. Só tenho que tomar um cuidado um tanto que redobrado aqui e contar com a sorte. Vamos ver no que é que vai dar. Não posso chegar muito mais perto dele. Tô muito desesperado aqui, tem que tomar cuidado. Opa, ele foi no ponto favorável. Isso! Conseguimos derrotar o Shin Chameleon. O próximo boss que eu vou enfrentar é o Storm Eagle. Acredite ou não, ele até que não é tão complicado. Ok, estamos aqui. Meu sangue não está totalmente cheio, mas vai ter que ser assim mesmo. Sem a parte das pernas da armadura, essa luta vai ser um verdadeiro desafio. Então melhor me preparo para o pior. Aí está ele. Tenho 10, vai ser muito difícil passar daqui. Mas tudo bem, é só tomar cuidado. Tomar o máximo de cuidado possível para eu não cair daqui. Desviar desse filhote dele. O único problema é que ele tem que começar a dar esses dash em cima de mim. Até que não é tão difícil desviar, mas se eu começar a dar mole, vai ser um problema. Ah! Tipo isso! Ok, eu não posso bobear mais. Senão... Ih, caraca, eu tô quase indo. Ufa. Felizmente ele suspendeu. Cuidado. Não posso deixar ele me atingir de novo, não importa como. Não vou me afobar demais, porque senão... Ok, tá ali. Cuidado. Vai, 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 vai. Foi! Derrotamos Storm Eagle também. Claro que eu tinha a arma do Shin Chameleon aqui comigo.
Mas como isso é um desafio, e até que não foi tão complicado quanto eu tava pensando que ia ser, mas... Agora é a vez do Flame Mammoth, o boss do fogo. Ah, e a propósito, é assim que a fase dele é, se você vier ela antes da fase do Tio Peng. Um mar de lava pra tudo que é canto, pilares de lava aparecendo do nada. Por que vocês não tentam? É um ótimo desafio. Mas, sem mais delongas, vamos derrotá-lo. Bem, já tô até vendo minha morte aqui, porque... Olha só o HP, como é que eu deixei. Eu acho que eu vou até deixar ele me matar, pra poder eu começar na próxima vida melhor. Bem, vamos ver, né? É, já era. Definitivamente, zero de chance. Vamos ver se ainda dá. Não, não dá. Tá bom, vamos tentar de novo. Dessa vez com sangue cheio. Agora não vou brincar não. Até que a estratégia pra vencê-lo aqui é simples, é... Só se manter perto dele, aí dependendo do movimento que ele fizer, você faz o oposto. Por exemplo, se ele pular pra cima de você, você estiver perto, só pular para outro lado ou passar por baixo dele, dependendo da posição da esteira. Sempre pula na direção que dá, que a esteira tiver, a menos que você estiver muito nesse canto, aí você passa por baixo. Ok, só mais um golpe e já era. Isso aí. Esses bosses que estão enfrentando agora estão todos em ordem, então vamos tentar sair um pouco da ordem. Só pra poder ver como é que vai ficar. O próximo boss que eu decidi enfrentar é Armored Armadillo. Tô vendo que esse vai dar trabalho. Na verdade, esse cara aqui é o mais complicado de se derrotar só usando a arma normal. Principalmente por causa da armadura dele. Tiros carregados e tiros normais tiram só um. Um pontinho daquela barra de vida dele. Sendo que você atirar carregado, ele vai fazer esse counter. Porém, quando ele faz esse counter, ele fica um pouco vulnerável. Só que você tem que ser esperto, poder pular na hora certa. Fora isso, é só aquela estratégia que eu expliquei lá no vídeo principal. Quando ele atacar embaixo, suba na parede. Quando ele atacar em cima, caia. Mas é claro, tome cuidado para não perder a concentração, senão eles vão acabar misturando. Essa é uma batalha de resistência. Por isso, é muito importante ter paciência e não atacar desesperadamente. O ruim é que, quando ele começa a disparar esse tirozinho dele, você fica mó tempão que você tem que fazer, porque você não pode descer pra atacá-lo. Então você tem que esperar ele voltar pra forma de bola pra poder você voltar a atacá-lo. Ou ficar dando tiros contínuos nele pra poder fazê-lo recuar. Dei mole. Muito mole. Ok, dá pra... Ainda tão bem. Dá pra seguir. Ai, vacilei de novo. Concentração. Isso foi... indesejado, mas... ainda dá pra ir. Tiros contínuos, evasiva, ai não, me desconcentrei, ai não, que morte patética, não, qual é, tava indo tão bem ainda há pouco, fala sério cara. Cometi o mesmo erro, cara. Ai, cara, o que é que tá acontecendo comigo? Hã? Ah, não foi culpa minha. Foi o lag, vocês viram. Mentira.
Ah, na boa, velho. Já tô de saco cheio desse infeliz. Agora eu vou acabar com ele. Agora vocês vão ver. Ah, não. Ah! Não. Você é burro, cara. Que loucura. Respira. Respira, porque ficar irritado só vai piorar a situação. Tá bom, vamos lá. Está na hora de entrar no modo concentração suprema. Ah, e essas inúmeras mortes minhas aqui me fizeram melhorar a estratégia contra ele. Por exemplo, tiros carregados e tiros normais são a mesma coisa, então simplesmente dê tiros contínuos nele. Aí ele não vai ter nem chance de atacar. E se ele atacar, pule na parede. Ou pule sobre o ataque. Se você soltar tiros carregados e ele revidar, pule sobre elas e continue atacando. Ele não é difícil, mas a luta contra ele é muito cansativa. Aí você acaba perdendo concentração. Como vocês puderam ver, sabe? Não, não é hora de bobear. Cuidado. Ai, droga. Não queria ter que fazer isso, mas eu vou ter que usar um subtanque. Eu queria derrotá-lo direto, mas eu já perdi muito tempo aqui. Então não tem outra opção. Tão vendo? Se eu não tivesse usado o subtanque, eu já estaria morto aqui de novo. Com esse pouquinho de HP dele que ele dá. Só que não desta vez. Morre! Morre! Aê! Depois de um ano, finalmente consegui. Na boa. Esse daqui é o boss mais chato para se derrotar a condição onde eu estou. Partindo desse para outro chato. Agora é Boomerang com Anger. Eu admito que esse cara aqui foi o terceiro boss que eu escolhi poder entrar na minha lista. Porém, eu definitivamente não consegui aguentar a P contra ele. Aí eu acabei falecendo inúmeras vezes. É, esse cara não é mole não, né? Faleceu. Pois é, Maguila. Então, depois de algumas fases e alguns subtanques, eu finalmente vou partir pro round 2 contra ele. Bem, se pelo menos estivesse com a armadura completa, eu não precisaria dos subtanques. Mas, infelizmente a vida não é tão fácil. A estratégia contra ele até que é básica. Fique no topo da parede até ele disparar o bumerangue. Quando ele disparar, não vai poder se teleportar. Aí quando ele começar com esse teleporte miserável, é só você dar tiros contínuos na direção dele, que alguma hora vai pegar. Mas é claro, tem que esperar ele ficar um tanto longe de você. Porque se ele aparecer na sua cara, não vai dar certo. Como agora. Ah. Isso. Ah, droga. Pô, esse cara é chato. Vou ter que usar outro subtanque. Mas como eu já havia dito, a vida não é tão fácil. Foi! E com isso nós acabamos com outro dos chatos. Ok, agora está na hora de enfrentar Spark Mandrill. Esse cara em si, ele é bem lerdo, porém, os ataques dele são bem rápidos. E são um tanto inesperados também, você não sabe o que, é que ele vai fazer. E lá vem ele. Ok, esse presenteto. Sai. Tá vendo? Não
tenho a menor ideia do que esse cara vai fazer, até o momento que ele atacar. Ele me acertou com um morro foguete. Aí eu vou pro teatro de novo, mano, perfeito pra atacá-lo. Outro morro foguete. Tô vendo que eu vou usar sub-tanque. Ok, vamos ver. Mais bolinha de energia. E... pronto. Agora, se não me engano, faltam dois. Ah, eu já até sei o que é que eu vou enfrentar agora. Maldito do Lunch Octopus. Esse sim vai ser o maior desafio. Ah, esse é justamente um dos únicos boss pelo qual eu não começaria. Não à toa que eu tirei por último. Ah, esse ataque. Não se deixem ser atingidos por esse ataque. Caso contrário, ele pode nunca mais te soltar. Desesperador. Ah, como eu queria ter um dash aqui. Vai, corre, X, corre. Isso. Epa, que invasivadora foi essa? Ah, sub-tanque. Apaga ele mais uma vez. E olha lá. Derrotei ele, nem precisava ter usado sub-tanque. Tá, né? Mas enfim. Conseguimos derrotar esse cara sem morrer nenhuma vez. Eba! Mentira! E aí estou eu, morrendo de forma patética sem poder me defender. Agora vocês entendem o porquê do meu conselho, não é? Mas enfim, aqui estamos nós, no último boss, por sinal mais fácil, Tio Penguin. Como eu disse pra vocês muitas vezes anteriormente, é impossível passar dessa cápsula. Então eu deixei essa aqui por último justamente porque essa cápsula é inevitável. Então, a solução aqui é lutar sem o dash. Simples assim. A estratégia que eu trarei é tão básica. Bem, tecnicamente eu já havia derrotado ele sem arma a qual ele é fraco desde o princípio, mas... só pra deixar o vídeo completo, né? Cuidado com esses pulls dele. E também para não serem congelados. Não tem muito o que explicar. Desde o princípio eu já havia dito que esse cara é muito fácil. Tá quase indo, só mais um pouco. E foi! E com isso concluímos o desafio. Todos os bosses foram derrotados sem parte da armadura e só com a arma normal. E com isso eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenha, clique naquele botão de gostei que ajuda pra caramba, inscreva-se no canal para não perder os meus vídeos e também curta a nossa fanpage no Facebook. Muito obrigado mesmo por assistirem, pessoal. Falou e até a próxima. Fui!